E nesse vídeo eu vou fazer para você o comparativo de dois smartwatches que são muito solicitados aqui no canal, do Smashwatch IVO 8 Lite versão 2020 e do Smashwatch IVO 12 Pro. Será que eles são parecidos realmente? Eu vou te contar tudo isso, é logo após a vinheta. Música Olá, seja muito bem-vindo! Você está no canal Fernando Tutor e seu canal de tecnologia. Eu já quero te convidar, se você não está inscrito no canal, aproveita, já se inscreve, ativa as notificações, também deixa o seu like se você gostou desse vídeo. Hoje eu vou apresentar para você dois smartwatches. A gente vai lá para a mesa para poder te mostrar o comparativo entre o smartwatch Evo 12 Pro e o smartwatch Ivo 8 Lite versão 2020. Vamos lá para a mesa então, para nós conhecermos esses dois smartwatches e fazermos a comparação? Bom, já estamos com os dois smartwatches aqui em cima da mesa para a gente ver agora o comparativo. Eu já posso dizer para você que esse smartwatch Ivo 12 Pro ele é o smartwatch top de linha aí da linha Ivo porque ele faz uma homenagem ao Apple Watch, muito bonito. E estou com esse outro também que é o top de linha dos smartwatches da linha Ivo. Se eu falo top de linha na parte de Ivos intermediários, Ivos bons aí, em relação a custo-benefício. Esse aqui é o smartwatch Ivo 8 Lite versão 2020. Lembrando que tem um smartwatch Ivo 8 Lite, mas foi lançado aí no ano de 2019 ou 2018, não me engano. Então, essa versão aqui é a mais atualizada, eu vou te falar porque Já começamos aqui o comparativo na construção de ambos os smartwatches. Tá aqui o smartwatch V12 Pro, ele é completo ali, tem o um botão coroa e também tem o botão power aqui do lado, o microfone e aqui o smartwatch Ivo 8 Lite 2020, versão atualizada, ele tem o botão coroa e tem o microfone aqui do lado. Já o botão power, ele não tem, porque o botão que serve para ligar e desligar o smartwatch é esse mesmo aqui que serve para voltar. Indo para o outro lado aqui, nós já temos a saída saída de alto falante aqui do Smartwatch Ivo 12 Pro e aqui nós temos também a saída de alto falante do Smartwatch Ivo 8 Lite versão 2020 viu nessa parte aqui olha o alto falante do Ivo 8 Lite 2020 e aqui também entra a parte do carregador porque se você ver na construção dos Smartwatches o carregador do Smartwatch Ivo 8 Lite ele não é via indução ele é apenas por aqui pelo cabo você vai estar utilizando esse cabo aqui para fazer a conexão algo bem fácil tranquilo se viesse por indução então seria muito melhor, mas quem sabe na próxima versão do Ivo 8 Lite eles fazem isso. O smartwatch Evo 12 Pro, como você sabe muito bem, ele vem em carregamento por indução. As pulseiras você consegue trocar no estilo Apple Watch, tá aqui ó, série 5. Já o smartwatch Evo 8 Lite 2020, ele vem escrito aqui atrás, olha, série 4, OK? E também ele não tem como trocar a pulseira, isso é importante nós falarmos isso para você. A construção do smartwatch é uma construção muito boa, tá aqui, olha, material muito bom. Eu posso garantir para vocês que ele é top de linha dos intermediários porque ele não pela de forma nenhuma, um smartwatch muito bom. Olha só a construção dele. Eu tô com um Apple Watch aqui, ó, vou mostrar para você. Olha aí, viu? Então não é algo tão diferente não, viu? Garanto para você. Assim, o estilo Apple Watch, mesmo sendo o Evo 8 Lite, uma versão econômica, uma versão é mais simples, mas ele também produz aí uma mesma sensação do estilo do Apple Watch. Smartwatch muito bonito. Smartwatch Evo 12 Pro, você já está cansado de ver aqui no canal Fernando Tutoriais Tech esse smartwatch mas é importante nós mostrarmos mais uma vez talvez você está chegando agora no canal que ele carrega por indução aqui estão os sensores smartwatch ivo 8 lite 2020 também aqui estão os sensores dele olha muito bom material sensacional forte da mesma forma que é aqui no ivo 12 pro o material também da parte traseira do ivo 8 lite 2020 ele é um material muito bom material resistente ambos aqui estão no tamanho de 44 mm mesmo sendo o ivo 8 lite, mas é no tamanho de 44 mm o mesmo do Smartwatch Ivo 12 Pro. A parte de tela de ambos os Smartwatches eu posso falar para você que as telas são praticamente idênticas, a mesma qualidade de tela também. Eu costumo dizer que sempre a tela do Smartwatch Ivo 12 é a melhor que tem na minha opinião em relação ao Ivo 11, por exemplo, e o Smartwatch Ivo 8 Lite ele também tem a mesma qualidade de tela do Smartwatch Ivo 12. E você vai ver no decorrer desse vídeo que o Smartwatch Ivo 8 Lite 2020 ele parece muito com o Smartwatch Ivo 12 Pro. Indo para a parte de durabilidade de bateria, o Smartwatch v 12 Pro ele dura no máximo aí dois dias, vai depender muito da sua usabilidade, vai na mesma linha dos outros o Smartwatch Ivo 8 Lite 2020 ele também tem uma durabilidade aí é, de cerca de dois dias, mas pode durar até três dias porque é um Smartwatch mais compacto também. Mas a gente coloca na média aí cerca de dois dias para que não possa ter é, conflito entre um e outro, digamos assim em relação à opinião. Então dois dias também Smartwatch Ivo 8 Lite ele vai tranquilamente. Eu já liguei ele para vocês aqui, a gente vai ver aqui a parte é, das watch faces é importante eu falar isso para vocês eu vou colocar no watch face aqui que é bem parecida para você ver que realmente o smartwatch Ivo 8 Lite versão 2020 ele é bem parecido sim com o smartwatch Ivo 12 Pro tá aqui olha e você consegue ver nesse vídeo que a resolução da tela do smartwatch Ivo 8 Lite 2020 ela é uma resolução a cor é mais destacada bem melhor posso dizer assim talvez do que o smartwatch Ivo 12 de 44 mm agora claro o smartwatch Ivo 12 de 40 mm já Parece igual sim a qualidade de tela Porque a resolução é bem melhor no Smartwatch Evo 12 de 40mm Sempre falamos aqui no vídeo. Smartwatch Evo 12 tem cerca entre 30 E 40 Smash watch faces. O Smartwatch Evo 8 Lite nós vamos contar agora Quantas watch faces vem nele. Lembrando que Essas watch faces que vem no Evo 8 Lite são praticamente As mesmas ou as principais Que vem no Smartwatch Evo 12 Pro Olha, tem aqui uma Você já viu que essa aqui é uma que já está instalada Nele. Duas, três Quatro

que vem instalada nele. Lembrando também uma parte principal para a gente falar nesse vídeo que você também não consegue instalar novas watch faces nem no Smartwatch Ivo 12 Pro e também nem no Smartwatch Ivo 8 Lite. Você já consegue ver aí ó, Smartwatch Ivo 8 Lite é bem parecido sim com o Ivo 12. Quem sabe você faz uma aquisição já querendo pagar um valor menor pega o Smartwatch Ivo 8 Lite. Indo para a parte de resistência à água de ambos os Smartwatches, lembrando que o Smartwatch Ivo 12 Pro ele tem dois tamanhos, tem no tamanho do Smartwatch Evo 12 de 44 mm que é esse que nós temos aqui, e ele também tem no tamanho do smartwatch Ivo 12 de 40mm. No tamanho de 44mm, que é esse aqui, ele é resistente à água. Resistente, não é a prova d'água. E Smashwatch Ivo 8 Lite versão 2020, ele não tem uma resistência à água igual, por exemplo, do smartwatch Ivo 12 Pro, porque ele tem essa entrada aqui para o carregador, que eu já te mostrei, e aqui pode ser muito frágil e pode entrar água aqui, você pode prejudicar o seu smartwatch. Mas se você, talvez, é aquela pessoa que não se importa quanto a questão, de água não quer tomar banho com relógio é muito melhor você comprar ele sim porque você vai ser com certeza muito mais feliz fazendo isso vamos agora então conhecer o menu desses dois smartwatches aqui olha coloquei esse watch face aqui bem bonito mesmo vamos aqui então deslizar para o lado você vai ver que os mesmos ícones que tem no smartwatch Ivo 8 Lite também tem no smartwatch Ivo 12 Pro aqui agora a gente vai para a parte do processador já falando do smartwatch olha esse aqui é o smartwatch Ivo 8 Lite 2020 o processador dele é muito bom. Vamos ver quem sabe se o processador dele é melhor do que o processador do Smartwatch IVO12. Pro, é bem melhor, sim, já está aprovado, é bem melhor. Lembrando, claro, porque o Smartwatch Ivo 12 Pro ele tem 39 watch faces aí e o Smartwatch Ivo 8 Lite ele tem somente 14 watch faces, conforme já mostramos para vocês. Então é por isso. Lembrando para você também que a parte de compatibilidade dos smartwatches com os smartphones aí é com Android e iOS, é claro, sempre naquele padrão. Smartwatch Ivo 12 e Ivo 8 Lite 2020 é compatível com Android a partir do 4.4 e a partir do iOS 9. Os apps para conexão desses smartwatches é o Fundo Pro, Lefão é e assim outros. Você pode estar escolhendo o app de sua preferência, aquele que mais se adaptar com o seu smartwatch. É importante a gente sempre lembrar que alguns apps aí às vezes não funcionam legal, mas você não é obrigado também a usar o mesmo app que vem indicado ali na caixa é, dos smartwatches ou no manual que vem mostrando para você. A parte de chamadas, ambos os smartwatches eles efetuam e recebem chamadas. Smartwatch Evo 8 Lite surpreendendo aqui com esse microfone aqui e o alto-falante desse lado, olha, viu? Alto-falante do Evo 8 Lite 2020 é aqui do lado, dá para você receber e efetuar chamadas, dá para você falar tranquilo. Quem sabe em algum momento a gente vai fazer um vídeo aqui testando a opção de chamadas do Smartwatch Ivo 8 Lite 2020, porque já testamos aqui do Ivo 12 Pro. A parte de notificações também é a mesma coisa, você recebe as notificações aí o máximo possível que tiver de aplicativos no seu smartphone. O Smartwatch Ivo 8 Lite, o Evo 12 Pro também ele te entrega. Isso aí eles empatam super de boa. O modo de esportes também, Smartwatch Ivo 12 Pro ele ele tem algumas funções de atividade sim, eu vou mostrar para você aqui, mas certamente você já deve ter visto em outros vídeos, tá aqui, ó, inúmeras atividades. O Smartwatch Evo 8 Lite, ele tem somente essa função aqui de atividade, é importante eu mostrar isso para você aqui, olha. Se você for nesse ícone aqui, ele já vai te dar a opção para você fazer uma corrida. Lembrando que o Smartwatch Evo 8 Lite, ele não pode ser, não tem como também ser idêntico ao Smartwatch Evo 12 Pro, porque é uma versão mais simples, tá aqui, olha. A parte de caminhadas ele te mostra também, parte de caloria, a aqui metro percorrido ele te mostra tranquilo se a gente for nesse outro ícone aqui esse ícone que é colorido que é o mesmo ícone também que tem no smartwatch Evo 12 Pro você vai ver que aqui mostra para você o histórico do que você fez no dia a dia enfim da sua atividade então na parte de atividades podemos dizer que o smartwatch Evo 12 Pro ele é muito melhor tem mais opções sem dúvidas do que o smartwatch Evo 8 Lite sempre nós falamos para você que sempre na versão Lite do smartwatch se trata de uma versão mais simples controles de músicas também no smartwatch 12 12 Pro você consegue, assim como no Smartwatch Ivo 8 Lite 2020 também você consegue sem problema nenhum. A parte de câmera, o que muita gente tem dúvida, assim como no Ivo 12 Pro que você já viu em algum vídeo, aqui também no Smartwatch Ivo 8 Lite versão 2020 você também tem o controle remoto da câmera aí junto ao seu smartphone. Enfim, depois que vai pareado, você vai conseguir capturar usando o Smartwatch. E para gente fechar, nós vamos aqui na parte de batimentos cardíacos. O Smartwatch Ivo 8 Lite versão 2020 ele tem a parte de batimentos cardíacos ele também tem a parte de eletrocardiograma então assim é um smartwatch completo que tem algumas opções sim tem algumas funções o outro o restante do menu dele é a parte de despertador a parte de calendário a parte de contatos controle de sedentarismo ele também tem monitoramento de sono lembrando que o smartwatch Ivo 8 Lite também ele tem aquela opção de quatro aplicativos você consegue mudar tudo isso assim como no smartwatch Ivo 12 Pro não precisa mostrar o Evo 12 Pro porque possivelmente você já viu sim em algum vídeo esse vídeo na verdade que é mais é o comparativo entre esses dois, entre o Ivo 12 Pro e o smartwatch Evo 8 Lite versão 2020. E eu chego à conclusão para você nesse vídeo dizendo o seguinte, olha, o smartwatch Evo 8 Lite, mesmo sendo uma versão mais simples, mesmo sendo mais barato aí do que o smartwatch Evo 12 Pro, mas se trata de um smartwatch completo, se você não é tão exigente, não quer tantas funções assim, claro que ele foge um pouquinho só do padrão Apple, devido a essa lateral aqui do carregador, mas é um smartwatch que está de parabéns. E se você também, claro, tem a sua opinião para deixar, sobre esses dois machuotes, quem sabe você já usa os dois ou usa um ou outro. Aproveita os comentários aí embaixo, deixa a sua opinião, faça sua crítica, enfim, e vamos somar conhecimento, tá bom? Mais uma vez, muito obrigado pela tua audiência aqui no canal e com certeza a gente vai se ver no nosso próximo vídeo. Um grande abraço.